hoje é 12 de maio, Dia do Enfermeiro, e nessa data gostaria de parabenizar duas grandes pessoas. Primeiro, César, que foi o presidente fundador da LISAE, Liga Acadêmica de Sistematização da Assistência de Enfermagem. E em segundo, Gil, que tem dado continuidade às nossas ações, cuidando também com muito carinho dessa Liga, né? Então, Liga é movimento estudantil, é enfermagem se empoderando, é enfermagem se fortalecendo. Parabéns a vocês e a todos os estudantes.